Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam as boas novas. É muito bom ter essa companhia, essa audiência em mais um Boas Novas no Ar. E hoje um programa muito especial, que eu acho que ele tem um link muito grande com a razão de existir da Rede Boas Novas. E eu vou falar isso com você junto com o pastor Ronaldo, lá nos Semeadores. Pastor Ronaldo, você conhece um pouco da história, claro, da Boas Novas. Você lembra daquele, tem até no livro da história da Rede Boas Novas, que o pastor Samuel estava no interior da Amazônia, no meio da Mata Amazônica, quando ele encontrou com um fugitivo da polícia, um rapaz que tinha cometido crimes e fugiu. Só que nessa correria de fugitivo, ele encontrou uma igreja e aceitou a Jesus. Constituir família, e nessa visita, para você que não... Pastor Ronaldo, acho que já conhece, né, Ronaldo, essa história? Sim, sim. Mas para você que não conhece, ele falou, pastor, eu quero me entregar, eu quero ficar aqui, eu quero me entregar, né, à justiça e pagar por tudo que eu já cometi, mas eu também quero fazer uma coisa antes, se o senhor puder me dar uma câmera. E era um local que não tinha nem eletricidade elétrica. Ele falou, mas uma câmera aqui, para quê? Você não tem nem como carregar a câmera, não vai ter nem como assistir a fita. E ele falou, sabe o que é, pastor? Fugi da polícia, aceitei a Jesus aqui nessa localidade que eu estou, casei e tenho duas filhinhas. E eu quero filmar a minha família e mandar essa fita para os meus familiares, para o meu pai, para a minha mãe, para os meus irmãos, para mostrar o que Deus pode fazer na vida deles, porque Ele fez na minha vida. Nesse momento, o Espírito Santo falou, tá vendo? É isso que eu quero. Uma rede de televisão que mostre a minha noiva, a minha igreja, o que eu posso fazer para todo o Brasil. Sabe por que eu falo isso, Ronaldo? Porque o nosso convidado de hoje, que a gente vai conhecer daqui a pouco, aconteceu até um pouco isso com ele. Ele veio do Irã para o Brasil, Deus alcançou ele no Brasil e hoje ele é usado pra, no Brasil para pregar o Evangelho de Jesus para todas as nações. Olha que fantástico. É, acho que hoje nós estamos mais uma vez tendo aquele sentimento de estamos cumprindo o chamado inicial da Rede Boas Novas. Verdade, isso aí é a chama da Boas Novas, essa visão missionária, né? É. Por isso que muitas vezes a gente chama aqui a Central Missionária de Semeadores, né? É isso aí. A gente inclui aí no meio aí. E os semeadores são missionários, né, pastor Ronaldo? Isso mesmo, André, porque essa é a visão. Você não está pagando, né? Igual você contrata ali uma TV a cabo, contrata, né, uma outra operadora ali para você ter um serviço de TV ou de internet na sua casa. Não, a ideia da Boas Novas não é essa. Você não está pagando a programação da Boas Novas. Você está ofertando, né? Você está sendo um missionário que, além de estar sendo alcançado pela programação, está lembrando assim, poxa, eu quero que essa mensagem alcance muitas outras vidas. Você está enviando a Boas Novas para outras casas, né? Isso mesmo. Está multiplicando aí a sua evangelização por milhares e milhares, né, André? É isso aí. Só esses dois canais aqui, o Juntando Rio e São Paulo aí, pronto, já passamos mais dos 10 milhões de pessoas. E já foi o switch off, né? Desligou toda a TV analógica no Rio de Janeiro e em São Paulo. Então, isso. Todas as pessoas agora nos assistem nessas localidades pela TV digital. Rio de Janeiro, canal 5.1. São Paulo, que entrou há duas semanas atrás no ar, 51.1. Bota aí no WhatsApp com os amigos, 51.1 também, o canal digital de São Paulo, toda a região metropolitana. Inclusive, André, eu estou com a participação aqui do Alexandre Correia de Azevedo. Ele é de Pavuna, aqui no Rio de Janeiro. É, Zona Norte já quase subindo mais um pouco ali a Brasil, você já vai para a Zona Oeste, né? Também na ponteirinha ali, está sendo alcançado pelo canal 5.1, esse canal novo digital aqui do Rio de Janeiro. Então, é mais uma vida sendo abençoada, edificada pela missionária Boas Novas. E a gente aguarda, então, a participação do nosso telespectador se tornando semeador da Boas Novas. Vem participar. Vem semear. Obrigado, pastor Ronaldo, e todos os semeadores da rede Boas Novas. Eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto. Olha, que honra receber aqui o Barman Amirazod. Ele é missionário. Eu falei no primeiro bloco, Barman, obrigado. Muito bom ter a sua presença. Ele é iraniano, obrigado, natural do Irã, só que mora no Brasil há... 25 anos. Então o coração já é brasileiro. Já, moro mais aqui do que meu país. Se, tem Copa do Mundo ano que vem. Se jogar o Brasil contra o Irã, você vai torcer para quem? Eu sou por melhores. É bom, eu torço para os dois. É bom que ele tem dois times, vai ganhar no, no outro. Bom, o que fez um iraniano vir no Brasil há 25 anos atrás? Bem, minha história foi como refugiado. Refugiado. Uau. Saí do Irã durante a guerra. Deus me trouxe aqui.
sem nenhum plano prévio, minha intenção própria. O único país que me deu visto foi o Brasil. Ok, então no Irã você já estava tentando visto para sair de lá, o único que conseguiu foi o Brasil. Foi o Brasil. Deus abriu a porta do Brasil para você. Isso foi depois de fuga, durante a guerra das montanhas, e vindo Deus verdadeiro nas árvores, pássaros, vida. Eu falava, Deus, você é Deus da vida, Deus verdadeiro. Por favor, salva a minha vida. Eu chorava, não tinha esperança para a vida, vindo milhares morrendo. Então, coração vazio, falava, Deus, se um dia me salvar, vou procurar conhecer a tua verdade e falar para o mundo. Essa experiência que você teve com a natureza, com a criação de Deus, que revela a glória dele. Verdade. Você ainda estava no Irã. Você já tinha ouvido a palavra do Evangelho como você prega hoje, ou foi algo, não. algo de revelação natural de Deus na sua vida? Foi revelação natural. Eu fico maluco com histórias assim. Sim. Então, você foi ministrado por Deus através da natureza, sem ninguém falar Deus, Jesus, plano de salvação, nada. Não, eu recebi salvação aqui, recebi Jesus aqui no Brasil. Foi alcançado pelo Evangelho aqui no Brasil. Uau! Então, você ficou no Irã e há 25 anos atrás veio ao Brasil como refugiado por causa de guerras. A gente daqui a pouco volta para a sua história. Sim. O que você sente? Porque acho que então você viveu isso. Você falou, André, fugir pelas montanhas, estar no meio do mato, passar frio, passar calor, passar fome. Nós estamos vivendo a maior crise de refugiados, acho que da história, talvez, não sei nas outras guerras mundiais se tinha algum tipo de imigração como nós temos hoje. Como é que fica o seu coração a ver aquilo de famílias, crianças, até morrendo muitas delas, atravessando rios e tudo? O que está acontecendo? Bem, eu passei isso. Agora que sou tomado por Evangelho, por salvação de Jesus, no meu coração, eu vejo uma coisa só. Importa-se que o mundo receba a salvação, a vida eterna. Porque o mundo materialismo hoje, nesse momento da história, a humanidade é saturada, não falta nada das consumos materialismo, mas o mundo não conhece Jesus. Uau. A maioria de, Uau. Então é isso que o mundo precisa. Morte natural também vem, mesmo que depois de uma idade. Perfeito. Mas eu adoro esse canal de Boas Novas, de nome próprio, porque isso é que todo dia é uma novidade para a humanidade conhecer a salvação. Está sentado aqui com você, você exala pregação do Evangelho, missão, falar de Cristo. Desde que você aceitou Jesus, você prega todo dia? Você parece aquele tipo prego. De pessoa de... Me dá você senta para tomar um café de manhã com um pão e a pessoa que vem te servir... Essa é a imagem que eu tenho. Você começa a falar de Jesus para ele. Isso. Todo dia da sua vida você fala isso de Jesus para alguém. Isso foi a igreja primitiva, como ele explodiu e cresceu muito rápido e terminou com perseguição da maior império da história, Império Romano. Perfeito. Que não existiu mais. Perfeito. Igual. E hoje, os países sob perseguição, também evangelho crescendo, mesma situação. Perfeito. Porque quando você sabe que não há normalidade fora da igreja, fora de Jesus, então o seu assunto do dia a dia é falar do evangelho, das boas novas. Você veio para o Brasil por navio, por avião? Como é que avião, você chegou no Brasil? Peguei visto. Pegou e chegou no avião. Sim. Como foi seu encontro com Jesus aqui? Claro que você Deus já havia se revelado a você através dessas experiências que você falou, mas como foi? Você foi numa igreja, alguém lhe abordou para falar de Jesus e você aceitar Jesus? Foi num centro de refugiados, onde fomos recebidos. Brasil é hoje ainda... Em Brasília, na capital. Mais aberto, mais hospitaleiro pelos refugiados do mundo.
na questão de, especialmente é de... O Brasil, então, ele recebe bem os refugiados? Sim, concede documentações mais rápido de qualquer país do mundo. Uau. Brasil, muito braço aberto no aeroporto, aqui no Rio de Janeiro. Oficial da imigração, que é responsável pelos refugiados, eu vi ele saindo no plenário, falando, quem é refugiado, vem aqui, chamando alguém que seja refugiado, porque quando o refugiado chega, às vezes tem medo de falar com nem um policial, mas aqui o policial chama. Você se sentiu abraçado pelo Brasil, então, na sua chegada? Muito. Isso já passa uma boa motivação para estar aqui? Até hoje, por quê? Porque hoje também o Brasil tem maior dispenseiro de amor de Deus. Uau. Por conta de igrejas locais que existem, maior do mundo. Exato. Cidade do Rio de Janeiro tem maior igrejas locais evangélicos na face do planeta. Uhum. Então, isso, por si mesmo, nós não falamos de valores materiais, mas o simples coração que entrega a Jesus, esse é amor. Então, nesse centro de refugiados, alguém foi lá e pregou a palavra e você aceitou Jesus naquele isso, local? Hoje ela é minha esposa. Também era refugiada. Então, olha que sensacional. Ela era refugiada, também mas ela... era refugiada, mas é filha de um pastor que vinha da Angola. Mas ela é nascida onde? Por causa de guerra. Angola. Ela é angolana, então Sim. É uma filha de um pastor angolano que veio da Angola por causa de guerra também para o Brasil, que teve a guerra civil, de fato, por muito tempo. Ela pregou para você o evangelho no centro de refugiados porque ela era uma refugiada. Sim. Você aceitou Jesus e aceitou também, e ela aceitou, e o pai dela aceitou você como genro e aceitou como a mão em casamento. Não foi fácil, porque o pai dela não conhecia, me conhecia, e logo falou, iraniano, terrorista. Tem esse, não, a gente rima, existe esse estigma. Natural. Mas é... Uau, que história sabe, linda! Cultura é uma coisa, religião é uma coisa, evangelho acima de tudo. Né? Vocês têm então, filhos? Temos filhos brasileiros. Um pai iraniano, uma mãe angolana e filhos nós brasileiros. Temos três continentes no nosso caso. Olha, quando a gente fala de globalização, a gente não sabe até a gente conversar com o Barba e sua família. Globalização, que negócio maravilhoso. Então, ela pregou, você aceitou Jesus e desde então vocês pregam o evangelho para todo mundo. Pastor, meu assunto dentro de navios é com refugiados. Nós temos um projeto de refugiados, Casa Acolhida, também junto com a nossa igreja, que talvez seja a primeira no Brasil começando a desenvolver. Mas... exatamente essa palavra de globalização, que não é novidade, é reino de Deus, que Jesus falou. Hoje, o mundo inteiro está testemunhando essa palavra. Uau! Numa palavra moderna, globalização. Mas nós temos a oportunidade de falar com o mundo. O mundo inteiro está vendo a gente, por televisão aberta, fechada ou até pela internet. Boas novas. É verdade. Deixa eu ir para um rápido intervalo. Fica. Na volta eu quero que vocês conheçam um pouco então, o trabalho. Aceitou Jesus e hoje o Barman doa a sua vida para pregar o evangelho. E sabe como? Em navios que atracam no porto. Ele vai falar um pouco sobre, olha, um negócio sensacional. Ao invés dele ser enviado para os países para pregar, os países que vêm através de embarcações e tudo, ele pega, André, preguei um barco que tinha 12 nacionalidades diferentes no mesmo barco. Então hoje ele espera o mundo inteiro vir ao Rio de Janeiro através de trabalhos e embarcações que atracam ali e ele prega o evangelho. A gente vai para um rápido break e na volta você vai conhecer um pouco mais. Com boas novas no ar, com meu irmão, pastor Barman aqui, que agora entrega sua vida para pregar o evangelho de uma maneira muito inteligente. Capelania portuária, essa é a maneira correta de colocar. Exatamente. Que é o quê? São pessoas que chegam a trabalho, de qualquer maneira, navios que atracam, são navios grandes, como os marinheiros, em geral, que trabalham dentro do navio, não os passageiros. Às vezes se confunde com passageiros, que são marinheiros que trabalham dentro do navio,
é uma profissão mais isolada do mundo. Uau, é. É, em geral, meses e meses em geral marina mercante, que é mão de obra dos países terceiro mundo, como Filipinas, que é maior do mundo, eles ficam um ano no navio. Um ano longe de casa. Fica 2 meses em casa. Somando um trabalho de 30 anos, nem chega a 5 anos em casa. Então, aos 30 anos de trabalho, não vê filho nascer, não vê filho crescer, é separado da esposa a vida inteira quase. Que loucura. Então, eles são muito sedentos de amor, em princípio. É uma estratégia do evangelismo, que nossa missão, que fica em Londres, que é a Sailor Society, que é patrocinado pela Rainha da Inglaterra, é com parceiro da Igreja do Brasil, faz 200 anos, 2018, 200 anos de trabalho muito antigo. Nós, capelões, nos portos grandes do mundo, aqui no Rio de Janeiro, somos 3, eu, missionária Regina e Givan. Nós entramos no navio e com um treinamento que nós temos, por exemplo, eu vou treinar, uma conferência agora para Estados Unidos. Okay. Ano passado estávamos nas Filipinas, Manila. Ano 2013 estávamos em Londres e nós atualizamos reciclagem. Claro, claro. Então, para atualidades, para situações modernas, política, geopolítica mundial. Então, nós entramos no navio e servimos aos marinheiros gratuitamente, com o apoio da igreja, ressocialização e conexão com famílias, abrange muitas coisas. Uhum. Nisso, evangelizamos os marinheiros de todas nacionalidades, que religiões. É algo exatamente. Na verdade, claro que você vai até eles, mas, enfim, né, no grosso modo, eles vêm até você. Você entra num navio e, ao mesmo tempo, você prega para pessoas do mundo inteiro. Mundo inteiro. Qual foi o máximo? Você pode... Uma situação... André, eu fui uma vez num navio que tinha pessoas de sei lá quantos países diferentes. Ontem mesmo, no navio que a gente entrou, 12 nacionalidades. 12 nacionalidades. 12 nacionalidades. De quase todos os continentes, então, espalhados pelo todos mundo. Todos. Americano, inglês, alemão, Polônia, sim, então, Filipina, europeu, africano, Índia. Eita! Português, asiático, todos os países, sim. Uau! Sim. E o trabalho, e você tem sentido que, de fato, Deus tem alcançado essas pessoas? Sim, é semear a terra, como nosso profeta Isaías usa termo, as terras do mar. Uhum. Terras do mar. Uhum. Então, levar boas novas para o mundo. E esses marinheiros, nós encontramos uma vez só, ele vai embora. Nunca mais a gente encontra mais. Uau! Vêm outros, eles passam por... Então, você, aqui na Boas Novas, nós temos um termo, que acho que você viu no primeiro bloco, de parceiros. Os parceiros que ajudam financeiramente, nós, sim, chamamos de semeadores. Semeadores. Por quê? Porque lançam semente para manter a Boas Novas, e a Boas Novas entra em casa de pessoas que eles nunca vão conhecer. Sim. Mas eles são plantadores. Como você faz também? Vocês lançam e plantam semente. Vocês são semeadores de Cristo na vida dessas pessoas. Sim. Lança seu pão sobre as águas. É um dia os acharás. Uau! E você fala muito da sua experiência pessoal, da sua vida para essas pessoas, como um refugiado. Sim. De alguma maneira você... povos do mundo islâmico, meu país. Pois é. Eu não posso ir lá, mas eles vêm aqui. A gente tem a oportunidade de... E até interessante, a gente tem 5 minutos ainda no programa. Aqui, eu acho que todo lugar do mundo que não conhece, talvez o Irã, ou o mundo árabe, ou países que a gente entende serem mais fechados, a gente entende que as pessoas não param para ouvir ou não querem ouvir. E eu quero te fazer essa pergunta. Você, como iraniano, sim, cristão, chega com Deus um muçulmano iraniano, ele recebe bem que você é um cristão? Jesus falou, o reino de Deus está próximo. O reino do céu está próximo. Ele preparou este momento da história. Os marinheiros que estão no país deles, oprimidos ou proibidos de ouvir o evangelho, quando saem do país, eles se sentem mais livres de ouvir.
eles estão com o coração mais aberto de ouvir. Deus faz isso. Então, e recebem bem, então. Recebem muitos países árabes ou muçulmanos gostam. Impactados. Uau! Porque a gente esperaria que fosse o contrário. Nunca ouviram do Evangelho, de fato. Então, quando ouvem desse amor, desse perdão, desse amor em todas as condições, desse serviço, desse... aplicação desse evangelho em todos os sentidos da vida, dia a dia, de economia, política, social, como você sente paz, satisfeito em todos os aspectos da vida, eles deixam, porque crise é global também. Uhum. Toda crise que nós encontramos, qualquer lugar, é global. Então, homem está em busca de soluções. Evangelho tem resposta em todos esses aspectos. Eu acho que você falou no primeiro bloco sobre como também era a igreja primitiva, né? Perseguida, mas crescia. Eu acho que entra dentro disso. Não é que um país que é fechado para o evangelho, não é que as pessoas são fechadas para o evangelho. É o país e as regras, as leis, talvez o governo seja fechado. Mas como o Fábio falou, são sedentas. Se você começa a pregar... até pouco tempo atrás, pegando notícias também de alguns missionários que nós temos contato, sustentamos, ajudamos, em China, em países fechados, eu falo, André, aqui, como você falou aqui, num intervalo para a gente, aqui é como se fosse a gente jogasse fermento. Você fala do evangelho, as pessoas aceitam na hora. Você pensa que as pessoas seriam fechadas para o evangelho, mas elas não são, é o país que é fechado. São as leis e o governo. Agora, quando você fala da salvação de Cristo, daquilo que ele fez na vida, para um muçulmano, para um xintuísta, para um budista, todos ficam pasmos e alegres por aquilo que Jesus fez por eles. Nosso testemunho é pregar o evangelho com testemunho pessoal, com paz, com alegria. Esta é a prática de amor. Esse testemunho de amor é isso, quando você mostra paz e satisfação, em primeiro lugar. Então, esse impacta a pessoa. Baba, obrigado pela sua presença aqui. Olha, que felicidade ele receber. Aquilo que eu falei no início, essa aqui é a razão de existência da Rede Boas Novas, é mostrar o que Deus fez na sua vida e o que Ele pode fazer na vida das pessoas que estão nos assistindo, de qualquer lugar do mundo. Eu acredito que existem refugiados, existem pessoas de outras religiões, às vezes até também atracados em portos, que ligou a televisão, quero ver alguma coisa aqui no Brasil de televisão. Não sei se está entendendo a nossa língua, mas está nos assistindo aí, se é também de Portugal, de lugares que falam portuguesa, nos assistindo. Deus quer entrar na sua vida e fazer aquilo que Ele fez na vida do Barman, que Ele fez na minha vida e na vida de milhares de pessoas. Trazer a alegria genuína e te trazer a salvação. Obrigado, querido. Deus te abençoe. Muito obrigado pela sua audiência também. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas no Ar. Tchau, tchau.